Bom dia, gente. Falar pedido da mulher, nós temos aqui a... Norte Moto, é... A Norte Moto trabalhando com a Rodoshow da minha imprensa, né? Peguei um kit para parabenizar todas as pessoas que trabalham com a Rodoshow das imprensas, que acompanham minhas matérias, né? Estou com parceria aqui com a, Norte Moto. Alô, você que vai receber o contrato, comprar uma moto, um consórcio, facilitar assim os seus planos, você venha para cá, que é aqui vizinho o posto central, viu? Você vai ter muito êxito de trabalhar aqui com a nossa gerente. Bom dia! Falei assim, muitas felicidades a todas as mulheres, nossa empresa, Norte Moto. A nossa empresa deseja hoje feliz dia das mulheres e moto. E fazer planos de moto. Gente, aí as palavras do nosso grande amigo para avisar todas as mulheres nesse plano da Ronda Norte é aqui, viu? Vem pra tchau, só fiz a Rodoshow da imprensa aqui trabalhando juntamente com todas as mulheres, 8 de março.